Oi, pessoal! Nosso problema de de inteligência é o seguinte. Na primeira linha, nós temos esta figura que implica esta outra aqui. E na segunda linha, uma figura que implica o um ponto de interrogação a ser achado. Bem, para esse tipo de questão, nós devemos achar o que é igual e o que é diferente entre as figuras e tentar encontrar a chamada lei de formação da sequência. Certo? Então, vamos a isso. Observe bem aqui, na primeira linha eu tenho essa figura aqui que é um espécime de um quadrado com as bordas abauladas, não é? E o que é que dá? Dá essa segunda figura que é como se fosse a metade aqui do quadrado, olha, certa metade do quadrado e com esse complemento aqui, ou seja, ele fechou aqui, né? olha, foi feito esse fechamento aqui, certo? Esse fechamento aqui. Então, a mesma lei de formação, vamos fazer na segunda figura. Não é? Nós temos aqui este hexágono, que é a figura de seis lados. O que é que seria? Observou que ele pegou a parte esquerda, como pegou aqui, a gente vai pegar a parte esquerda. Então, a gente vai desenhar aqui o hexágono só essa parte esquerda. Ele fez um corte bem aqui no meio, olha, bem aqui no meio, e vamos usar só essa parte esquerda. Mas, aí a gente junta essa daqui com essa daqui. Mas fica assim, não. A gente tem que mudar a cor. Olhe bem. Esta cor aqui foi colocada, uma espécie de um vermelho bem escuro. Então aqui seria um vermelho bem escuro. Qual seria a nossa resposta correta? O item primeiro. Observe que o item 4 é bem parecido, só que aqui ele botou uma espécie de um cinza. Então tá errado. E esse item 2 aqui ele deixou em branco. Olha, também está errado. Esse terceiro não é, né? E o 6 também não é. O 5 também não. E o 5 até é uma parte da figura que... Da primeira linha, né? Isso é só para confundir o aluno. Portanto, item primeiro. Por favor, curta a nossa videoaula e faça a inscrição em nosso canal. Até mais!